Conversa, Mario. Eu não posso. Peço desculpas, filho. O que aconteceu? De coração. Nada. Águia! Águia! Vejo que encontrou os rebeldes, Sean. Bem, você sabe. Crash diz que todos devemos fazer a nossa parte. E você me conhece, o humanitário do ano. De qualquer ano. Claro. É verdade. Agora mesmo eu arranjei um acordo com os rebeldes. Olha só, você os salva, eles me ajudam e eu te ajudo a viajar de um lugar para o outro, hã? Hã? Obrigado, Sheldon. De nada, filho. De nada. Que porra foi essa entre você e o Sheldon? Ele me deu o comunicador. Deu comunicadores para todos. Ele disse que eram presentes. Você mentiu. Ele viu que perderíamos. A revolução é nossa, mas estamos nas mãos dele. Mario, eu conheço Tom Sheldon. Eu trabalhei com ele durante anos, mas você é um amigo. Você tem que me dizer a verdade. Eu sinto muito. Eu sinto muito por te envolver nisso. Eu te perdoo. Sempre se proteja, amigo. Interessante. Molhado. Venha. Meu celular não tem seguro. Os rebeldes estão falando sobre os depósitos de Bavário. Guardam os pedaços ali. Nos livrarmos disso vai incomodar muito. Vou dar uma olhada. Grandes coisas estão chegando. Possibilidade muito alta de uma morte excruciante. Ei. Pra você, quero dizer. Diravelo é agora o homem mais perigoso do planeta. Preciso do meu detector de Bavário. Encontre o meu contato em Vigilator Nord. Eu conheço aquele cara. Parece que o barco dele tá preso. Pode ajudar? Sabendo o que sabemos agora. É um cara legal, irmão. Por inteira com audácia. Rico, o mar está bravo hoje, meu amigo. Pode nos colocar de volta na água, amigão? Obrigado, Rico. Não esquecerei disso. Aí, Rico, você pode usar fachos iguais aos que ele te deu para chamar os meus garotos para te levar pela ilha. Rápido, fácil. Pode até tirar uma siesta também. Aqui, deixa eu te dar uma carona. Encontre-se com o meu contato, Lult, em Vigilator Nord. Ele pode ajudá-lo a achar o detector de Bavário. Sim.
Não podemos nos contentar com uma só cidade ou província. Não descansaremos até Médici ser totalmente livre. Dá pra acreditar que há apenas alguns dias a gente não podia andar pelas ruas tranquilamente? A revolução fez uma diferença. É tão bom respirar o ar fresco e livre de Médici? Como você acha? Vai se fuder! Quem você pensa que é? Já esteja morto. Com o Rico por perto, nem o Milico fica seguro por muito tempo. Esse é o verdadeiro general. O melhor que você pode fazer para uma cidade é uma vitória que você precisa. Uau! Como você sobreviveu àquilo? É, talvez você devesse ver o mundo. Rico, nosso salvador! Obrigado por tudo que você faz. Mas pelo menos a gente pode passar fome em paz. Teremos o festival de novo. Sinto tanta falta das feirinhas noturnas. Não consigo decidir se acabei de acordar de um pesadelo ou se estou sonhando acordada. É tudo tão surreal. Ainda é bem difícil encontrar comida boa no mercado. É. Mas pelo menos a gente pode passar fome em paz. Thank you.
psiquiatra não compreendeu a importância de me dar um parecer de boa saúde. Expliquei que não me falta um senso de responsabilidade moral. Só discordo da moralidade dele, ou melhor, da mortalidade dele. Assim começa a minha carreira militar. O tabuleiro de xadrez está diante de mim e cheio de possibilidades de uma grande vitória.
Ei, você é Lute? Ah, depende. Quem quer saber? Dima me enviou. Ah, então eu sou Lute. Vigilator Nord é do outro lado da Bahia. Está procurando o detector, né? Isso. Que pena. Isso é uma agulha em um palheiro muito grande. Boa sorte. Vai precisar. Obrigado, Lute. Ei, honestidade sempre, certo? Como é esse detector? Não é grande. Dá para segurar na mão. Discreto para não ser percebido. Nada útil quando perdido. Verifique o carregamento de containers na base.
Não está aqui. Thank you.
Ah, aqui também não.
encontrou o detector? Nada de detector.
Nada aqui também.
apoio. Faça com que tenha um pouso suave. Encontrei! Dima! Você precisa colocar o detector em uma das três grades em cima, Leon. O dispositivo detectará vestígios de bavário refinado.